Mostra o galo mesmo. Fala. Ei, Lele, buco. Yo, vai, então vamos no galo, vai. Ei, buco. Não, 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 não. Como já rolou? Que o erro? Como ele era? Que o que é que você tá fazendo? Como o milho? Que o que é que você tá fazendo? Oh boy, I'm out of the way. I'm out of the way. I'm out of the way.